Olá, malta, sejam muitíssimo bem-vindos a mais um capítulo da nossa campanha do Napoleão do Douro com a Prússia. E hoje iremos continuar aqui com as batalhas defensivas que ainda temos que fazer dentro do Reich. Nós estamos a ser atacados em vários pontos. No último capítulo, tivemos duas batalhas defensivas em França. Defendemos Paris contra uma incursão russa, surpresa, que surgiu lá. E curiosamente conseguimos defender, foi uma boa vitória, sem dúvida nenhuma, e a qual me surpreendeu bastante. A mesma coisa foi contra os espanhóis, também foi uma boa vitória que tivemos ali no sul, a defender Bordeaux. E agora vamos defender Munique uma segunda vez contra as forças austríacas. Este já está um bocadinho mais debilitado agora, vai ser uma defesa difícil. Sobretudo porque eles têm aqueles canhões OP que disparam tipo a uma distância incrível. E pronto, nós vamos ver o que é que vamos conseguir fazer. Eu espero conseguir vencer, sinceramente. Não é garantido que eu consiga fazer, mas vamos tentar. A coisa boa é que temos o Gebhard von Blücher agora livre para vir para esta zona se precisamos dele, porque o outro exército que veio de França também já está desembarcado. Em Roma, pronto para acabar também com os Estados Papais. E pronto, e o resto também, a Oriente e a Norte. Estamos a preparar um exército de Berlim, um exército de Varsóvia, para caírem ali na parte oriental dos austríacos e dos russos em conjunto. Mas é isso, voltamos então a esta batalha. Olha pá, uma citação do Percy Bysshe Shelley aqui em baixo. Este gajo anda-me a perseguir, meu. Muitos de vocês devem saber que, pronto, que eu voltei à faculdade, não é? Eu neste momento estou a fazer um trabalho sobre a teoria poética do Percy Bysshe Shelley num texto muito importante dele da época romântica, que se chama Defense of Poetry. Ah, pá, e estava a estudar outras coisas ontem para a faculdade de outra cadeira e ele apareceu lá também. E agora aparece-me aqui, meu, no Napoleão. Isto é impressionante. O Shelley anda-me a perseguir. Bem, a gente decidiu partir para esta batalha pela simples razão de que ainda há russos ali. Ainda há ali um exército digamos, de 2/3 completo de russos, que nos pode vir a dar problemas também. E nós, sem dúvida, que não queremos ter esse problema, não é? Que assim sempre é menos suporte que os austríacos têm na batalha. Mas enfim, vamos ver o que é que conseguimos fazer. Eu diria que talvez esta batalha esteja um bocadinho menos. Um bocadinho não, se calhar um bocadão até. Menos positivo acerca dela do que a batalha. As batalhas. Ambas as batalhas que tivemos a semana passada. Porque lá está. Nós já estivemos frente a frente com esta artilharia. E enfim, não é fácil. Não é fácil. Lutar contra esta artilharia dos austríacos, porque é bastante poderosa.
E o problema é que, além de ser poderosa, pá, é o que eu digo, é o range que ela atinge pá, é extraordinário, é uma coisa ridícula. Eu até se calhar gostava neste momento já de incluir nos nossos exércitos artilharia deste género. Porque de facto faz uma diferença abissal. Pô, esse meu loading screen demorado, caralho. Também é um bocadinho demais. Ok. Ora então. Vamos esperar aqui na nossa infantry linha. A gente é que partiu para o combate, não é? O que é uma bosta. Eu neste caso vou mesmo ficar para trás de tudo. Da outra batalha, o problema foi que a gente teve que ir ter com eles. E por isso fomos muito comidos pelo caminho. Desta vez vou tentar retirar. Retirar, quer dizer, ficar para trás. Posso preferir para daqui à parte estes senhores para os canhões deles dispararem contra eles, se for necessário. Eu sei que estou a sacrificar um bocadinho a milícia, o que não está bem, de maneira alguma, não é? São bravos homens prussianos também. Mas neste caso é uma estratégia. Este gajo conta com o nosso general, que é uma merda esta cavalaria. Porque senão eu dava aqui à volta e apanhava apanhava a artilharia deles. A minha ideia era, se tivesse cavalaria, pôr tipo a milícia à frente para servir de disco para a artilharia deles e usar a cavalaria para apanhar a artilharia pelos lados. Mas já vi que eles têm a artilharia muito bem defendida. E eles não vão avançar mais uma vez. A artilharia deles levando com a cavalaria em cima parece como qualquer outra artilharia rapidamente faz, não é? Acho que vou ter que mover a minha própria artilharia para a frente. Para fazer aqui um jogo.
Porra, já estão a disparar, foda-se. Não, nem adianta, meu, nem adianta, assim. Voltem para trás, caralho, que esta artilharia é demasiado. Estou a ver qual é a melhor estratégia, mas esta vai ser muito difícil, esta batalha. Já estão, pimba, já estão, já me estão em cima, já me estão a comer por todo lado. Não, isto com esta artilharia acho que é impossível mesmo, fazemos seja o que for. Que seca. Fazer mais tanto tipo com vantagem de terreno. Corram. Trazer esta infantaria de linha para aqui. Vou tentar se calhar dar aqui uma volta. Isto não adianta para nada, não. Este ainda não quebraram, estou surpreendido. Corpo a corpo em cima da artilharia deles, bora. Vamos para limparmos aquela, vamos ver se conseguimos. As canhões não fazem uma, meu. Agora se fosse um bocadinho mais para a frente. Andem lá, meu. Ponham-se a jeito para andarem. Oh. Já? Nem entraram em contacto com eles, porra. Olha lá, nem que seja um canhãozinho para ir para o caralho. Vão conseguir um. Our men are running, sir. Os canhões estão a usar comigo, os meus também. Mas estou a desativar um dos canhões deles, basicamente, o que é bom.
Os meus canhões hoje deram em não acertar ninguém, caralho. Isso, andei lá, porra. Olha, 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 olha. Caem em cima mesmo dos canhões, tipo. Eles conseguem. Ahá. Boa. Será que é suficiente para acabar com ele? Pelo menos com um? Já não era mau. Olha, estes separaram-se completamente do canhão. Ok, fixe. E eles aqui estão lá uma coça agora. Agora estão lá uma coça ali lateral com os canhões, boa. Olha, um dos canhões já foi, ainda pode ser que a gente consiga limpar o outro. Ah não, já era bom demais. Vocês não acertam a ninguém, canhões. Vocês não usar como eu. Fatigued, sir, and must rest a while. Sei que estão muito exaustos, mas olhem, é possível, não é? Acabar com este último canhãozinho de merda aqui. Vem lá. São só 10, meu. São só 10. Estes idiotas de disparar vão disparar contra os próprios homens deles. É que sabem também agora. Porra, mas ninguém acerta na merda do general aqui. Mas estes canhões estão a gozar comigo ou o quê? Andem lá, reposicionem só mais rápido.
Disparem! Olha, Fry! É isso. Nos vale que eles estão a ser um bocadinho burros. Uma forma como estão a andar aqui. Vou deixar uns canhões deles expostos aqui, meu. Por que é que já não estão a disparar? Disparem, porra! Vocês não podem estar a gozar comigo, canhões da merda. Pronto, já vão para o caralho. Bem, o que é que nos adiantou aqui? Nada. Aqueles não libertaram aquela cavalaria dali, porra. Já fomos aqui, já perdemos os canhões. Ah, perdemos a merda dos canhões todos. Caraca, foda-se, sério. Our men are running, sir. Porra. Também este aqui não dão nem dó nem piedade, meu. Porra, morram, caralho. Andem lá, tiro dispersos em cima deles, caralho. Estão a gozar comigo? Isso. Apanhem os canhões, andem lá.
cavalaria outra vez, caralho. Vocês não acertam em ninguém? Ah, boa. Mesmo assim. Esta batalha tem que ser muita paciência para se conseguir vencer isto, mal. Deixar aqui os nossos canhõezinhos a trabalhar, aquilo que restou deles, não é? Eu até avançava aqui com a minha infantaria, mas o problema é a merda dos canhões deles. Ih, caralho, acertei num. Boa. Se os meus canhões conseguissem lidar com os canhões deles, era. Depois era arrumar com os gajos, mano. Ou então, tipo, libertar desta cavalaria aqui para conseguir, tipo, chegar com a minha própria cavalaria e apanhar os canhões deles pelas costas. Isso era excelente. Os gajos estão lá em cima de um morro também, não ajuda. Ah, estão a trazer a cavalaria deles para aqui agora, alto. Foram cair na esparrela, idiotas. Vou trazer a minha própria para ali. Mas canhões, por favor, disparem diretamente contra a merda da cavalaria. Andem lá, não sejam idiotas, caralho. Isso. Ah, tiro disperso em cima deles. Isso. Ah, vocês também, um tiro de dispersa, não é? Só um que seja, porra. Andem lá. Assim já fomos, porra. Ah, merda! Voltaram a proteger a merda dos canhões. Foda-se estes gajos também, caralho. Ah, tiro de dispersa, não quero saber mesmo. Tipo em cima deles. Vocês não fazem nada. Isso. Continua. Foda-se. Apanharam-me aqui. Foda-se, já fui ali. Ok, avançar com a artilharia.
artilharia com a infantaria. Olha, sobrevivemos aqui. Ora para cima dos canhões dos gajos, andem lá. Que ainda conseguimos aqui a vitória, vamos ver. Pá, se eu conseguisse a vitória aqui, isto era das maiores vitórias que eu alguma vez tive no Napoleon. Sem dúvida nenhuma. Bem, eu a dizer das maiores vitórias como se eu já tivesse jogado muito Napoleon antes. Esta sendo a primeira campanha, não é? Mas seria uma grande vitória, meu. Andem lá, limpem-nos aqui, por amor de Deus. Isto é artilhariazinha, meu. Contra cavalos, pá, foda-se, nada que saber. Our men are running, sir. Uma merda. Foda-se, sério, mano. Sejam mesmo para o corpo a corpo em cima da artilharia agora. Nossa infantaria de linha parece continuar a ser superior à deles, por alguma razão. Mal a gente chega para deles, eles começam logo a ficar com medo. Para aqui, meu! Acabem com a porra da artilharia deles aqui, não andem lá. Está controlada, acho eu agora. Até podia pôr os meus próprios canhões a disparar para aqui, mas acho que é um bocadinho arriscado, porque acho que com o fogo cruzado ainda vão apanhar os meus próprios homens. Olha, vamos ganhar isto, querem ver? Com a pinta do caraças. Ah, mas também foi preciso de uma tática com muita paciência. Has used all its ammunition, sir. Quem? Estes? Estão corpo a corpo, meu. Oh, cabrões, voltaram para trás. Foda-se. Oh, meu papo da que vos pariu. Será funilar aqui, que é a melhor estratégia sempre para se fazer. Mas vou mandar mesmo os canhões entrarem um bocadinho em ação aqui. Estes
Olha lá mais um bocado assim. Pá, mas que grande vitória, né? O Reich resiste e vai encontrar a Áustria. Corpo a corpo a correr atrás deles, bora. Também para garantir que eles não voltam. Canhões, agora parem. Porque agora já estão a acertar os meus próprios homens, isso não é bom. Bora, para cima deles. Já não há mais nada aqui. Aquele cabrão voltou. Puta que pariu, também vos digo. Está ganho. Está ganho. Foi duro. Foi durinho. Mas está ganho. Sim, senhora. Porra. Não, vamos tirar para aqui que não adianta porque a nossa cavalaria não temos para perseguir. Pô, se estas unidades eu não queria perdê-las nada, que elas estão super experientes agora. Que grande vitória, malta. Sim, senhora. Vitória heroica, sem dúvida. Desta vez concordo com a classificação das batalhas do Napoleão. Esta foi heroica, porra. Vejam isto, tivemos aqui quase 40 minutos nisto. Isto fez-me lembrar as batalhas antigas do Medieval 2, que duravam muito tempo. E que estes jogos mais modernos da Total War deixaram de ter na sua essência. Mas que vitória, meu porra. Eles ainda sobrevivem. Agora quase que apetecia cair em cima deles, não é? Ali, só que depois ficamos com Munique exposta. E a Munique resiste. Temos que cortar um general para ali. Pronto, e agora o Gebhard von Blücher, que eu digo, ele pode vir agora aqui tomar Innsbruck e depois vir para aqui lidar com os russos. A ideia era ele vir para Viena, mas eventualmente este exército, depois de tomar Roma, estará pronto para o fazer também. Eu acho que não tinha mais batalha defensiva nenhuma para lutar hoje, acho eu. Acho que agora sim, aquelas que há dois episódios tínhamos que eram imensas, estão tratadas. Que era Paris, Bordeaux e Munique. Pronto. Não é que a gente não possa ser já atacado a seguir pelos russos aqui. Eles podem aproveitar o momento para cair em cima de nós. Que tipo de artilharia é esta? Ah, ao menos é 6 Eber. Pronto, menos mal. Pôr estes senhores lá dentro. E temos aqui um exército super experiente, meu. Com um novo general, isto era ideal. E aqui em Berlim, estamos quase prontos. No próximo turno já temos este exército pronto para marchar. Para vir aqui para Olmutz. Ou para Praga. E pronto. Temos de ter cuidado com os ingleses, todavia, porque eles agora também estão um bocadinho ameaçadores. Começam a aparecer nas nossas costas. Talvez para um exército de super elite a partir de Paris não seja má ideia. À medida que vamos expandindo também o Reich e a nossa bolsa. Vamos passar para o primeiro turno 2, basicamente, ainda. E os austríacos a saírem um bocadinho de Viena. Mobilizarem as suas forças, uma vez mais, para Munique. Eles estão convencidos em tomar Munique. Eu sei que Munique é uma cidade preciosíssima aqui a sul, mas acho que agora também já não se safam. Olha eles a fugirem. Levaram uma coça do caralho ali, meu. E os ingleses vão tentar vir para Paris. Pois.
Vou tentar vir para Paris. Mas depois da defesa extraordinária que eu fiz contra os russos. E os russos cercam em Munique, hã? Outra vez. Puta que usado de Paris. Adolá, que foi atacado pelas forças todas dos Estados Papais. Aqui, na prainha. Deixa-me fazer aqui as contas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pá, mesmo assim. Este já está fresquinho, muito experiente também já. Eu acho que não há que quebrar aqui, acho que é uma batalha para a gente vencer. Portanto, malta, vamos lutar a Batalha da Ligúria no próximo capítulo. Aqui contra os romanos. E a vantagem é que basicamente todas as forças que estão aqui à volta nos atacam. Eu acho que a guarnição de Roma é a única que não ataca. Eu acho que são estes três exércitos basicamente que aqui estão. O que é bom, porque assim depois podemos limpar Roma a seguir. Mas é isso, malta. Espero que tenham gostado deste capítulo. Foi uma grande batalha ali, novamente a defender Munique. E no próximo capítulo, obviamente que hoje já não teremos tempo, iremos começar com a batalha aqui contra os Estados Papais, contra as forças deles. E pronto, e vamos ver o que é que conseguimos aqui fazer. Eu penso que não será para termos muito medo. Não, eu acho que vem mesmo a guarnição de Roma. É, vem, porque este gajo é que me atacou e vem estas três forças à volta. Agora a questão aqui é que não me parece, ou pelo menos se for, está bugado, que não aparece aqui as unidades de milícia deles. Mas também se forem de milícia, tipo para defender Roma, que habitualmente são unidades de milícia para defender cidades, não tenho muito medo. Portanto, será uma batalha grande também. Mas uma boa batalha para acabarmos com os Estados Papais aqui e depois este exército poder ir para Viena. Se calhar vamos ter que ter um exército de defesa regional da Itália, porque a Sicília ainda é um reino que nos pode vir a atacar no futuro também. Mas vamos trazer Roma de volta para o Sacro Império Romano. E é isso, malta. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar o Chester no canal neste momento. Já sabem, aos sábados, o Medieval Kingdoms 1212 Anno Domini com o Sacro Império Romano. Às terças-feiras, o Third Day of War Moss com os Orcs das Montanhas Velozes. Quartas, Medieval Kingdoms 1212 Anno Domini com o Sultanato Selecido de Rum. Às quintas, esta campanha de Napoleon Total War com a Prússia. E não se esqueçam também a nova série do WWE 2K18 Universe Mode. À segunda-feira, um episódio novo do Raw. À sexta, do SmackDown. E aos domingos, uma vez por mês. Um pay-per-view muito especial a começar já neste próximo domingo, malta, a não perder, dia 10 de maio, o evento exclusivo do SmackDown Backlash. E é isso, fiquem bem, beijos, abraços, meus palhaços e até à próxima!